E aí pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo pro canal. Jesus abençoe você que está assistindo nessa hora. Pessoal, é o seguinte, ó, tô aqui atrás dessa árvore aqui, ó, uma árvore grossa, na beira de um caminho, certo? Tem um monte de abelhinha borá aqui, ó. Aqui tem uma borá aqui desse lado aqui, ó. Uma abelha borá bem forte, né? Mas não importa se fosse outra espécie também, né? Eu quero estar falando sobre, vale a pena você estar armando isca do lado da colônia, né? Do lado, pertinho, se vale a pena estar armando ou não. Então eu vou estar falando sobre para vocês aqui, mostrando a colônia de borá para vocês, né? Seja ela de qualquer espécie que for, mas vamos falar da borá aqui, porque tá aqui já, né? Então eu vou estar falando para vocês e deixando a dica para vocês aí. Então vamos pro vídeo! Pessoal, primeiro eu vou mostrar para vocês, né? Eu não tinha certeza se estava aqui ou não, ó, mas tá aqui. Gente, ó, vai deixando o like aí para ajudar o canal, né? O like, às vezes eu esqueço no começo de falar, mas deixa o like aí para ajudar bastante, ó. Tá um vento muito forte, ó, elas nem conseguem vir aqui, ó. Mas, ó, lembrando, gente, tô na época do inverno, viu? Tá na época do inverno. Ó, tá aqui o enxame de borá, né? Não posso ficar muito perto não, senão elas começam a pegar eu, ó. Ó, já tá vindo aqui na tela, aí o que acontece? Elas começam a me pegar e vem cada vez mais, aí atrapalha aqui. Então, pessoal, tá aqui elas, né? É, se vale a pena armar ou não, vou mostrar aqui melhor a árvore, certo? Vou mostrar aqui pra vocês. O vento deve estar até atrapalhando o vídeo, ó. É uma árvore sozinha, né? Ó, tem borá em mim já, ó. É uma árvore sozinha no meio do... Mas se tivesse também outras árvores perto, né? Se vale a pena você estar armando do lado aqui ou não, né? Então nós vamos estar falando sobre isso aqui hoje. Então, pessoal, vou estar falando aqui, ó, gente, o vento não tem como. Tô tentando esconder do vento para não ficar batendo muito no som, né? Mas se tiver, procura entender, porque o lugar aqui não tem jeito. Aqui, ó, tô com uma isca aqui, né? O que eu quero estar falando, se compensa eu estar armando aqui, ó, né? Ou se tivesse outras árvores por perto, se vale a pena, se é melhor, né? Mais fácil de capturar, se tivesse outras árvores por perto, eu estar armando. Tipo 10, 20, 30 metros. Ó, pessoal, é o seguinte, né? O que, que eu acho? Por exemplo, o que, que eu acho não, né? O que, que as abelhas acham? Aqui, se fosse uma colônia de jataí, eu não estaria armando aqui não. Por quê? Porque a colônia de jataí, pessoal, ela é bastante territorialista. Então, já falei em outros vídeos, pelo menos uns 3 metros longe, né? Mesmo que o enxame saia dela, pelo menos uns 3 metros longe uma da outra, né? Que elas costumam ser muito territorialista, brigar, então talvez ela não vai querer entrar do lado da outra, né? Mas como outras espécies de abelha, que é mais tranquila nessa parte, né? Você pode estar armando aqui, do lado mesmo. Eu acho até melhor você estar armando aqui do que você estar armando muito longe. Claro, se tivesse uma árvore bem por perto aqui, uns 3, 2 metros, eu estaria armando nela. Mas nesse caso aqui, pessoal, eu vou estar armando nessa própria árvore aqui, ó. O mais ruim é aqui, ó, tá no meio do caminho, né? Mas paciência, o que pode impedir é isso aqui, alguém mexer. Mas eu vou estar armando aqui mesmo, no caso da borá e de outra. Se fosse a jataí, já não acharia muito bom, não. Mas no caso da borá, mesmo ela sendo uma abelha bem agressiva, eu armaria bem perto. Então, pessoal, armar perto das colônias vale a pena sim, vale a pena sim. Mesmo no caso da jataí, né? Cheguei a capturar várias assim e falei, mas tá pegando bastante aqui, vai ver, tem uma colônia perto, alguns metros perto. Então, compensa mais você armar aqui por perto da colônia, vai sentir o cheiro mais rápido, vai reconhecer mais rápido, do que você armar muito longe. Claro que você pode pegar lá longe, mas a chance de você estar pegando aqui pertinho é muito maior. Pessoal, vou armar e vou mostrar pra vocês aí. Ó, gente, ó, aqui tá minha isca, né? Ó, gente, é isca pra borá. Vocês utilizam, aqui tem uma isca de 3 litros, mas utiliza de 5, 10, até 15 litros, pode estar utilizando. Essa aqui é a mínima, né? 3 aqui, como eu já tinha no jeito, então eu vou aproveitar, né? Não tinha outra maior, mas de 3 para cima. Ó, tô com um atrativo bem antigo, ó, tá vendo aqui, ó, tá grudando bastante, né? Vou estar passando nela e vou estar armando aqui, ó. E ela está bem, ó, aqui, ó, bem no meio do vento, ela fica aqui, ó. O vento tão forte, ó, ela fica aqui para poder entrar ali, ó. Ela fica por aqui, ó. Mas é um enxame muito bonito, viu? Então eu vou estar ajeitando um melhor local aqui para mim estar armando, né? Ó, pessoal, onde eu armei, ó. Elas estão me pegando para valer, viu? Aí, ó. Ó.
no meu pescoço, mordendo. Mas quanto menos a gente mexer com elas, é melhor. Olha lá, ó, elas, olha lá, estão sentindo o cheiro, ó. Tem uma lá, olha lá, olha lá, olha lá, ó. Estão vendo, gente? Estão rodeando a isca, ó. Nem vou chegar muito perto, ó. Uma foi lá dentro. Acabei de colocar, pessoal. Então deixa aí, ó. Tá vendo? Tá aí, pessoal, ó. Aqui a chance é bem maior, porque ela vai sentir, já sentiu o cheiro do atrativo. Ela estava descendo ali na isca. Lógico, né? Na hora que ela for soltar o enxame, tá ali, ó. Um enxame muito forte. É um local ruim pra gravar, pessoal. Mas é um enxame muito lindo, viu? Muito forte. Vamos ver se nós conseguimos ver elas de novo, né? Chegar aqui perto, gente, é pedir pra brigar com elas, né? É, pessoal, elas estão meio quietas hoje, né? O vento demais, né? Mas tem muita, muita beira, muito, muito lindo, viu? Então tá aí, pessoal. Fica a dica pra vocês, né? Que compensa sim, né? Ó, compensa sim. Fiquei até contente que elas estão rodeando a isca ali, ó. Eu vou jogar até mais um pouquinho de atrativo por fora. Deixa aí, o mais ruim é aqui, ó. Estrada, né? Se alguém vem aqui, acaba, às vezes depende da pessoa, acaba estragando, né? É, tirando antes da hora. Mas vamos tentar, né? Não pelo local, mas pelo local onde passa pessoas. Tá aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, né? Fica a dica. Olha, uma pegou e mordeu aqui, ó. É, borá é complicado, né? É, vou armar mais, né? Descobri isso aqui agora. Uma pessoa que falou pra mim, né? Que tava, tinha um enxame aqui. Vou armar aqui por volta também, né? Tem mais mata ali embaixo. Mas vale a pena, viu? Vale a pena, que a tua chance fica muito maior. Pessoal, fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.